galerinha, beleza? Aqui tá falando o Vico, galera, e hoje com mais um vídeo no canal. Galera, hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma lareira automática, é isso aí mesmo. Então, vou mostrar pra vocês como é que funciona aqui, ó. Pra vocês acenderem ela, vocês cliquem aqui na alavanca, ó, 2 vezes. E pra desligar ela, você quebra um bloco e coloque um bloco de volta, entendeu? Vai ser bem legalzinho o vídeo, galera. Se vocês gostarem, deixa um like, se inscreve no canal. E é nóis. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz. Primeira coisa que vocês vão fazer, vocês vão precisar quebrar 4 blocos assim, ó. E colocar os extintores na ponta virados pro meio. Depois disso, vocês peguem rocha do Nether e coloquem aqui. Opa, que aqui tá errado. Os extintores não são aqui, eu coloquei errado. Os extintores são aqui, ó. Coloca os extintores assim. Beleza. Depois disso, vocês vão enfeitar, né? Se vocês quiserem, vou enfeitar aqui um pouco. Aqui. Opa! Fiz errado de novo. Nossa, sou muito jegue, cara. Aqui eu tenho que fazer isso aqui, ó. Colocar aqui em cima. Você tem que estar agachado para fazer isso aqui. Entendeu? Coloque ali. Aí, beleza. Aí. Depois disso, se você quiser pegar, eu vou pegar aqui. Aqui, ó. Lajota do coisa do Nether aqui. Vou colocar assim. Beleza. E eu vou colocar porque eu acho legal. Aí depois disso, vou mostrar pra vocês como é que faz para funcionar ela agora. Vocês vão precisar de um redstone. Vocês vão ligar aqui, ó. Aqui assim. Fazer um quadrado. E colocar um bloco aqui. E colocar o redstone aqui, beleza? E largar uma tocha aqui. Tá? Depois disso, vocês vêm aqui, ó. Vem aqui. E ligue com o redstone também. Não é aqui, calma aí. Que assim, ó. Link aqui com o redstone e coloquem a alavanca. Deixa eu ver. Coloquem a alavanca aqui, ó. Aqui, beleza? Aí depois vocês vão ter que pegar isqueiros. Colocar um aqui. Vocês cliquem aqui na alavanca. Aí pra vocês verem se tá funcionando mesmo, vocês cliquem aqui na alavanca, ó. Aí pra vocês verem que tá funcionando, beleza? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que é a parte de desligar. Opa aí, galera, deu um bug aí no jogo, não sei o que deu aí. Não sei se foi no jogo, foi no gravador, galera, foi mal aí. Tá, não, mas depois de você enfeitar aqui, ó. Depois de você enfeitar aqui, você vai ter que fazer a parte de desligar ela, ó. Aí você faça assim, ó. Aí, ó, assim. Aí fecha assim, ó. Opa. E fecha assim, ó. Beleza? E aqui você faça assim, ó. E fecha aqui e fecha aqui. Ó, galera, e aqui vocês vão ter que pegar um balde de água e largar a água aqui, ó.
E agora tá pronta. Aí, ó, pra você desligar, você quebra o bloco e coloca o bloco de volta. Para ligar, você pega, desliga 2 vezes, beleza? E esse é então o vídeo, galera. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscreve no canal e é nóis. Tchau.